Olá, amigos da Masterfield, dessa vez eu trouxe pra você esta faca aqui, ó, que faz este produto aqui, ó, um porta-copo. E aqui a gente tem copos aqui, ó, de 400ml e de 700ml. Eles cabem porque tem essa pequena regulagemzinha aqui, tá? Ele é de trava, não usa cola. Olha aí que bacana, né? A gente vai gravar o teste aqui na máquina da Flock Color, pra vocês verem o corte. E se você gostou do vídeo, não esquece de curtir, compartilhar, seguir a gente no nosso canal do YouTube, página do Facebook e Instagram, que a gente sempre posta novidades. Todos os dias tem novidades aí pra vocês. Deixa aquele like, deixa o comentário, segue a gente, que a gente sempre posta novidades. As facas vão emborrachadas para expulsar o material depois do corte. E a gente grava assim, sem a borracha, só pra vocês verem as lâminas, o design, né? É isso aí, ó. É só dobrar, travou e já está pronto. Aí, ó. Olha que bacana. Deixa aquele like e aquela curtida, que a gente sempre posta novidades. Todos os dias tem novidades aí pra vocês. É isso aí.